Olha só, pessoal, que maravilha, pessoal. Tô aqui no Moda Center Santa Cruz, no setor branco, pessoal. Pessoal, vocês me pediram aí short e jeans com lycra. A oportunidade é aqui. Pessoal, short, calça masculina, tem tudo aqui. Em diversas cores, em diversos tamanhos. E o preço é o que é o melhor de todos, hein? Vou me aproximar aqui, pessoal, para vocês verem o detalhe aqui, ó, como é bonito aqui. Pessoal, lembrando, ao comprar o pedido, isso veio através do canal para ganhar o carinho das fornecedoras, tá bom? Pessoal, não esquece para eu ganhar aquela moral aqui com a turma, tá bom? Pessoal, lembrando, você se inscreve lá, fornecedores do calçadão. Toda a mercadoria do calçadão vocês vão encontrar lá. E aqui, Michel Santa Cruz, toda a mercadoria do Moda Center aqui. Pessoal, vamos deixar de conversa, olha só. Duas costuras, muito bem trabalhadas aqui. Esse short aqui que é o da moda, né? Que tem aqueles detalhes aí na coxa, como vocês estão observando. Tem tanto ele mais clarinho, como tem o jeans aqui mais escurinho aqui, ó. Muito bom. E também tem ele nessa cor aqui, ó. Tem esse marronzinho, tem ele vinho aqui. Tem ele num jeans aquele mais clássico, né? O natural. Olha só, show de bola aqui. O precinho é ótimo, o precinho é ótimo. Deixa eu trazer o preço pra vocês aqui. Pessoal, esse short aqui, pessoal, tá de R$30. Preço de atacado, pessoal. Vou trazer pra vocês ver essas calças aqui. Essas calças, pessoal, essas calças aqui, preço de atacado delas, R$37. R$37. Opa, escuta essa calça, jeans com lycra ou sei lá? Jeans com lycra. Todas elas, pessoal, jeans com lycra, o short também jeans com lycra. Apenas R$37 é o preço da calça. Pessoal, outra informação, a numeração da calça, 36 ao 46. O short lá, pessoal, também do 36 ao 46 a numeração. E a partir de 10 peças, né, pai? A partir de 10 peças, pessoal, a gente entrega para excursões e também transportadora. Então, pessoal, vou passar aqui o telefone para vocês. Vou mostrar a marca da empresa, que é essa aqui, ó. É Lucena Jeans. O telefone que eu passo para vocês é 81 Pernambuco, 9 na frente, 89586075. Esse é o zap, pessoal. Pessoal, eu peço a vocês, vão lá no Instagram da turma, Lucena Jeans. Toda a mercadoria vocês vão ver lá, vão escolher a D daquelas que vão querer levar para casa e para sua loja. Então é isso, pessoal. Tá aí, a informação tá aí. E outro detalhe, pessoal. É a localidade do box aqui, pessoal. Rua A. O boxe é 79, no setor branco, Moda Center Santa Cruz. Pessoal, lembrando, ao comprar ou pedir, descobrir através desse canal para a gente ganhar o carinho dos nossos fornecedores. Leve esse link para quem está começando a montar sua loja, ganhar seu dinheiro e ligar para a gente de novo, porque aqui a gente é fábrica, pessoal. Olha só que maravilha aí, ó. As calças aqui a partir de R$37, a partir de 10 peças, pedido mínimo para excursões e também transportadora.